Não, Marinette, tem alguma coisa errada e a gente não vai sair daqui até você dizer o que que é. Cada uma falou um segredo pra essa pulseira. Agora é a sua vez. A única coisa errada agora são vocês cinco ainda no meu quarto. Isso não é legal. Se é mesmo nossa amiga, sabe que pode confiar na gente. Amigas de verdade nunca decepcionam as outras. Tá, então talvez eu não queira vocês como amigas. Vão embora! Eu não tive escolha, Tiki. Eu tive que fazer isso. Eu sei, Marinette. Pelo menos eu não vou mais precisar mentir, né? Já que eu não vou ter nem pra quem mentir. Tá tudo bem com vocês? Meninas,